Hoje sou eu que vou preparar um mousse de morango e limão. Morango e limão. Esses aqui são os ingredientes: um condensado e um creme de leite. Primeiro a gente vai puxar aqui, cortar a ponta dele, abrir o liquidificador, colocar aqui dentro. Deixa eu apertar bem aqui pra sair tudo. Tem que sair todo o leite condensado. Tirar, apertar bem. Tem que apertar bem, enrolar pra sair tudo mesmo. Tem que sair tudo. Não pode ficar nadinha. Agora com o leite condensado ali, a gente vai fazer a mesma coisa com uma caixinha de creme de leite. A gente corta a pontinha e colocar todo ele. Mesmo esquema do leite condensado. E enrolando bem para tirar todo o excesso de dentro da caixinha. Mas tem que tirar tudo mesmo. E vai lá. Tudo bem bom. Agora a gente vai diluir, a gente vai colocar um suco de morango e limão aqui num recipiente com uma água quente e misturar. Tem que diluir bastante, hein? Tem que misturar bastante e tirar tudo ele. Vamos deixar aí. Agora a gente vai bater o leite condensado e o creme de leite. E a água tem que ser morninha pra desmanchar bem o suco. Vamos tirar a tampinha. Que eu não sei como é que tira. Calma aí. Gira. Aí girou. Vai. Que medo. Não, liga. Pode ligar. Vai. Agora, vai colocando devagarinho. Deixa eu colocar aqui. Deixa eu ver. Ai, aqui. Depois de eu ter misturado, batido por um minutinho, a gente vai tirar e colocar aqui dentro. Mas se você quiser, se o seu pote não tem tampa, você também coloca. E também dá pra misturar uns moranguinhos aqui pra ficar bem gostoso. Fica muito gostoso mesmo. A gente já fez uma vez esse aqui, mas como não tem morango em casa, que tá caro... A gente não vai colocar. Daí coloca um papel filme assim e descansa. E depois de gelado, já dá pra comer, ok? Eu vou colocar aqui, ó, aqui na geladeira. Então é isso. Só colocar pra gelar, que fica muito gostoso, muito bom. E é isso. Valeu, tchau!